Eu falo diversas línguas aqui, mas me falta falar na minha língua materna. O que é isso, a representatividade? Eu amo o português, mas como fica naquele dilema, né, de dizer línguas novas, eu acabo não falando. Acredito eu não ter um vídeo aqui falando português, sendo que também é algo suscitado. Pois é. I study French language. I love to study language because it's so interesting to aprimar my celebration, this. Aprimar with this. No me gusta muito dela persona. Oh, está chovendo. Olha, listen. Chuva. It's so beautiful, it's so perfect. I love this moment. Oh, it's so incredible. Hagen. Yes, Leiden, Hagen. Warum der Tag? Listen. Oh my God. Estoy muy feliz. Tengo felicidad quando chove. Escute la lluvia. Eso, la lluvia. Me agrada mucho.